Fusca baixando óleo facilmente. O carro você nota que fica baixando óleo, né? Você não consegue resolver. Você já levou em todo mecânico, tá lá, óleo baixo. O que que é? Geralmente o Fusca vai vazar em alguns pontos, tá? Se for o óleo do motor, você vai verificar isso aqui, ó. Você vai olhar aqui, ó, no bujão, tá? Do carro, porque pode vazar aí. Se for do câmbio lá atrás, tá? O câmbio é por aqui, ó, tá? Então é bem mais difícil para você verificar. Porém, geralmente se está baixando óleo, tá? Pode ser algumas coisas, tá certo? Pode ser anel, né? Tudo mais, né? Vedação do motor, rolamento, né? Alguma coisa assim do motor que está fazendo vazar, né? Vazamento em algum ponto. Se for do câmbio, você vai ver o eixo do carro que fica aqui, ó. Certo? Você vai ver lá. Porque geralmente o óleo do câmbio vaza lá, na coifa, tá certo? Bem simples para verificar, né? Fazer a troca. Se for no motor, pode ver a união do motor, tudo mais, né? Vedação, tá? Vedação do rolamento da polia, tudo mais, né? Bem simples. Porém, o óleo errado também faz o carro com o tempo baixar muito mais rápido, tá certo? Andar com o carro também é muito, sabe, tipo, errar marcha, por exemplo, subir uma ladeira de segunda, onde era para subir com a primeira, vai fazer o óleo também baixar, tá certo? Então verifica aí, vazamento, tá? E sempre usar a primeira na subida, tá certo? Não fazer o carro trabalhar com o motor um pouco mais quente do que deveria, tá certo? Principalmente o Fusca, tá? Verificar também o respiro do motor do carro, tá certo? E filtro de ar, que é super importante, tá certo? É isso aí, tchau!